como Let me show you that.
Aquele par. Matei, GG. Vamos pra... Beleza, galera, entrei aqui na próxima. Vamos ganhar essa aqui com uma das outras. Nossa, eu me fudi, mano. Nossa, se essa não ganhar é porque eu fui derrubando. Então é porque... Tá gravado. Pegou ali mesmo, mas ele tá com isso. É, o cara, eu acho que ele vai me matar. Ele deve estar P4 em alguma coisa assim. Não, vou ganhar. Yes, ganhamos aqui. Então, já vamos para a última partida. E eu já posso. Beleza, galera, entrei aqui na próxima partida. Vou ganhar essa aqui com uma dinheiro. As outras. Lembrando que a daqui já é a última partida do vídeo. Deixa eu deixar o like. E eu vou deixar o canal do Yanko na testa para vocês se inscreverem. Mentira, se eu não podia, meu Deus. Eu acho uma luz no vídeo. É, não vi. Mas vem muito forte. Eu vim quase igual a outra. Agora fazendo o seguinte. A estratégia vai ser essa.